Fala, moçada do YouTube, tudo bom com vocês? Tudo bom? Gente, motivo pra gente estar aqui hoje, eu vim aqui escutar duas mentiras de Zoinho, né? Porque não pode passar em branco, tem que ter uma mentira. Ou mentira não. É, Wesley, você já começou pesado. Não, eu só que eu me expressei pesado, mal, desculpa, porque... você não mente não, tá certo. Porque infelizmente eu não minto. Não é isso, eu falo a verdade. É porque eu quis dizer isso mesmo, porque eu me atrapalhei. Era que me dá até vontade do cara desistir de prosar mais tu. Porque infelizmente não tem nada que eu falo pra tu dizer que é verdade. Ah, que porra. Não, pô. Eu só que me expressei mal, senta aí, pô. Oxi, eu vou parar de vir aqui, bicho, porque tu tá ficando. Além de mim, além assim das coisas, tu tá ficando também valente demais, que é isso. Não se fala nada pra tu não acreditar. Tá estressado, rapaz. Não se fala nada pra tu acreditar, tudo que eu falo é mentira. Eu já tô pensando até o jeito de prosar mais tudo, desse jeito. Bora falar com o povo sério agora. Gente, em primeiro lugar, a gente queria agradecer a vocês, em nome aqui do Zoinho e Igor também, que agora não tá presente no momento, mas é também nosso parceiro de gravações, né, o canal oficial da dupla. E a gente queria agradecer muito aí pelos 21 mil inscritos, né, Zoinho? É, e isso. Queremos agradecer a todos que se engajam aí com a gente nos nossos vídeos, nas nossas trollagens aí, no nosso trabalho no geral, né? 21 mil inscritos, isso é uma marca muito boa pra gente. E a gente queria pedir a vocês que continuem compartilhando, se inscrevendo e dando like, porque o like é o mais importante de tudo, gente, é o like. Não custa nada, é só chegar no joinha, ó, apertar lá. Até fazer calo na ponta do dedo, né? É, meter o dedo como porque quando você dá um joinha, o YouTube entende que você está gostando daquele vídeo. E aí ele vai indicar para mais pessoas assistirem, entendeu? Isso faz com que a gente cresça, com o canal cresça e cada vez chegar mais um número de inscritos. Queria agradecer pela audiência da nossa Pega de Boi, né, Daniel? O vídeo que a gente postou semana passada, dois vídeos da Pega de Boi. Queria falar para alguns do contra que fica fazendo comentário besta aí, e não tem nada montado ali, não tem nada de boi amarrado em chincha, mano. Se tiver achando que tem, é só vir de onde tiver, né, Zoinho? Acompanhar uma pega com a gente e aí vai ver que realmente, se realmente o boi tá amarrado na chincha ou não. E amanhã ou depois, lá pra amanhã ou depois, não vai pegar outro ali. É isso. Escapulir outro boi. E a gente já vai pegar. E tem que pegar. Já tá lá e a gente só tá programando pra arrumar o pessoal pra ir. Não sei se só vocês dois vai, se vai arrumar mais alguém. É obrigatório eu pegar. E aí o que é que acontece? Não deu pra mim filmar a hora que eles pegaram o boi. Por quê? Porque eu tava filmando sozinho, só tinha uma câmera. O que é que aconteceu? Quando eles desceram no aceiro, que o boi ia na frente. Quando eles desceram no aceiro, que se é do boi voltar pro mato, que eu achei que o boi ia voltar. Aí eu tava lá já preparado pra pegar aquela vareta, Zoinho, pra mim ver se eu consegui pegar pelo menos alguma cena. Você tava de a pé pra acompanhar? Eu tava de pé, não tinha como acompanhar. O boi foi pro limpo, foi na hora que vocês enrolaram com ele. Mas nós pegamos em qualquer lugar. E aí quando eu cheguei naquela hora que o Igor tava em cima dele, o Igor tava dominando ele ainda, tinha acabado de derrubar. Acabamos de derrubar. Aqui não tem negócio de escondido, não. Não, é só vocês se informarem sobre o Zoinho e o Igor, se eles pegam ou se não pegam. Aqui pode botar fé, galera, que... E o mais rico é vaqueiro. É vaqueiro. É o que nós faz ao vivo. O que nós faz é certeza, não é montagem, não tem montagem de nada. Se alguém estiver duvidando, em qualquer canto aí que tiver um boi correndo, pode chamar a gente que a gente vai pegar. Ou então quem estiver duvidando, venha ver. Né? Ou venha ver, venha lá pra que funciona. Ali é tudo real, ali não tem nada de corte. A única coisa que eu faço é emendar um vídeo no outro, porque não tem como você fazer um vídeo de 10 minutos todo numa vez. Você não tem como fazer isso. Aí eu vou emendando algumas partes em sequência, mas não tem nada de montagem ali. É tudo real que aconteceu ali mesmo. Entendeu? Aí o outro veio falar que é maus tratos, que a gente tá... Gente, aquilo é uma cultura, pega de boi. Eu não tô falando pra vocês no geral não, porque um vídeo da gente tem 100, 200, 300 comentários e um, dois do contra. Eu não tô aqui reclamando porque sempre isso vai ter, comentário do contra. Eu só tô deixando claro, né, Zoinho? Eu só tô deixando claro que não é assim. A pega de boi é uma cultura nordestina, pra quem não entende. E além da cultura, a precisão de pegar. De pegar. Além da cultura, a precisão de pegar. O preço que tá uma reis hoje, ninguém vai perder um boi, deixar a mucambada no mato e perder. Um boi, às vezes, sai pra roça de um vizinho, escapola, a gente compra uma reis, sai da roça da gente, vai pra outra roça de qualquer aí. A gente é obrigatório a pegar. Pra esses que estão falando aí que é maus-tratos, vocês param de comer carne, porque pra carne chegar na mesa de vocês, o boi tem que morrer, viu? Só pra lembrar vocês, vocês não comem mais carne não, que é maus-trato.
Mas eu, é assim só para os que tá do contra, entenda, viu, gente? É. Vocês que gostam, eu, a gente só faz agradecer demais isso aí. Entendeu? Mas esses que às vezes acham que é maltrato, mas vai cair na real e vai vir para a posição também do, não é isso? Dos outros. Esse que não, acho que é uma, não é o nordestino. O nordestino de verdade, ele nunca vai falar isso. É. Aí chega um lá de uma capital longe lá que não entende, porque vê ali no YouTube, clica ali e aí vai fazer comentário fora do padrão. Mas porque quem entende sabe que não é dessa forma. Porque o Wesley, eu tenho 56 anos. Fala o resto. Comecei a trabalhar com 8 anos de idade. E aí sempre minha lida é essa, de pegar boi no mato, correr com boi. E aí Igor nasceu e se criou e hoje... Tá, mas eu... É verdade. E estamos prontos para pegar boi. Pega tudo. E boi, velho, descarado, não vai embora, não. Não estou botando o cavalo no boi para ele ir embora. Toda vez que nós vamos atrás de uma reis no mato, nós temos que trazer ela. Com graças certeza. A Deus, com o poder de Deus, a gente tem que trazer ela. Nós nunca vamos atrás para não pegar. Estamos aí. Lá para amanhã ou depois, tem de novo. Tem um boi ali que tá fugiu da roça. Temos que pegar de novo. É verdade. E você vai... Vou, com fé em Deus. Para fazer o vídeo para pegar, gente... Para pegar as imagens mais perto, tinha que ter um drone. Porém, eu acho que fica uma coisa muito artificial também. Não adianta você... Tem a maioria de umas pegas que tem no YouTube aí que a gente vê aí, olha, eles mostram tudo. Mostra o boi saindo, mostra correndo. A catinga que eles mostram lá é uma catinga rala. Mas a catinga daquela ali até eu corro boi. Isso que eu e quero. Lá onde a gente tava era só calumbi preto, daquele unha de gato mesmo, arruinado mesmo. Drone, nada descobre não ali, não descobre, viu? Porque a catinga é fechada. Então, infelizmente... a gente mostrou, a gente tá tentando mostrar um pouco do dia a dia da gente. É. Do dia a dia seu, do dia a dia de Igor. Entendeu? O pessoal tá pedindo muito pra gente fazer uma vaquejada. Igor tem a pista dele lá nas varas dele. A gente tá organizando pra fazer. Outra coisa, gente, que eu queria dizer a vocês. Tem muita gente reclamando, porque eu tô fazendo, ultimamente, às vezes, mais vídeo com Zoinho, sem Igor. Igor não mora na mesma cidade da gente. Igor mora em Araci e a gente mora em Capim Grosso. Então, o que é que acontece? É um pouco mais dificultoso, né, Zé? Com essa pandemia... Esperamos a oportunidade dele vir de lá pra cá. Ele vir de lá pra cá. Com essa pandemia, não dá pra estar se viajando toda hora. Toda hora a gente parado sem fazer show. Tudo isso complica. Então, quero pedir a vocês que entendam um pouco. A gente vai estar fazendo sim. Sempre que puder, a gente vai estar fazendo mas vídeo também. Mas ele já chegou hoje. É. Da manhã adiante, nós vamos pegar o boi ali. Vamos pegar o boi ali. Ele tá mais nós. E esse vídeo da manhã adiante... É nós três. Eu vou fazer de tudo nesse aí pra mim pegar alguma cena de vocês derrubando. Pronto, se eu não puder pegar, essa eu vou montado, Zé. Essa eu vou montado que eu acompanho melhor. Pelo menos por fora. Não que eu não vou entrar dentro do mato, mas eu vou pelas varedas. Mas... eu sou vaqueiro VV, viu? É. Vaqueiro vareda. Vaqueiro vareda, Vaqueiro vareda aí. Mas fica um pouco difícil pra você acompanhar o mais liga aí agora. Não, eu não acompanho, é por isso que eu tô falando. Eu vou tentar mostrar o máximo possível. Porque quando nós vestimos nosso gibão. Não, ninguém pega não. Quando nós vestimos nosso gibão... O Zainho, agora voltando ao assunto sério, bicho. Naquela hora que pegou o boi lá, que a gente ia descendo, tu viu aquele taiú, bicho? Vi. Rapaz, o que é? Ele correu de mim. Eu pensei até que era o boi, pô. Tu é doido, pô. Eu cheguei, que eu ia... Ele estrupelou, eu tava melando, mas eu achei que era outro boi que tinha solto. Não, escuta ele dizer. Eu ia aqui rastejando o boi, vai aqui, vai lá. Com pouco eu vi. Montei no carro ligeiro e dei dois gritos e subi. Quando eu montei no carro que eu errei, era um teiu. Ô, teiu grande, bicho. Eu nunca tinha visto daquele tamanho. Rapaz, ele era um teiu mais ou menos aqui assim. Eita, filho do pai. Era. Eu fiz a base dele, do teiu, uma base de quê? De uns 3 metros. É mesmo. Não, mas eu só, na hora que eu vi mesmo, só tava do grosso do cabo pra trás. E o bicho, eu vi que o cabo era assim, mais ou menos da grossura. Assim, mais ou menos, dessa espessura. Era. Era, tu é do cabo. O cabo dele era isso aqui assim, pô. O cabo dele. Era. Eu vi. Era criado. Não, era aí criado. Agora é verdade, viu que eu vi. Tu viu? Vi. Pronto. Aí é verdade. O teiu era criado, Wesley. Eu fiz a base assim, que não tem. O carro a gente não vai dizer. Não, eu não quero mentir. Mas eu fiz a base dele ter seus 45 quilos. A 47. Por aí. Uma base de 47 quilos. Por aí, era mais ou menos essa base. Era, rapaz. Rapaz, ele bateu na torceira de Calumbi e rolou tudo. Foi, eu plantei o carro nele, rapaz. E, se eu te falar a verdade, que eu quebrei uma gaia de um embuzeiro. Dessa grossura assim. Eita, teiu. Ali sim. Eu pensava que era o boi, ué. Mas nós temos que voltar lá pra pegar aquele teiu. Eu pensava que era o boi, mas sei lá, rapaz, se a gente acha mais.
Acha, pô. Não sei se acha não, é. Rapaz, o formidel, o buraco não tem o daquele, né? O tamanho que não é. Tu cabe é a pessoa doido. Em pé. Cabe. Não cabe? Cabe. Cabe, em pé, que eu... cabe tu que é grande. Um metro, dois metros. Eu não vou nem falar. O Eze era grande. Era grande. Rapaz, quando eu fui rastejando, que eu ia bater assim, o Teio jogou uma gaia de pau de lá pra cá, pegou aqui meu, e eu tirei um pulo fora, mas a sorte que era uma gaia de pau fraca, podre. Quando bateu de lá pra cá, bateu na gaia de pau, quebrou de guiar o boi. Aí dei dois gritos, montei no guarda, logo aí eu alcancei o Teio. Ah. Digo, rapaz, um Teio. Eu acho que aí tu tava na frente, não era? Rapaz, a grossura das mãos do Teio era mais grossa que a mão do boi, pô. Era dessa grossura. Era, pô. Tu é doido, era uma grossura assim, aqui assim, pô. Vi, Maria. Eu fiz a base de 57 quilos. Ah. 57 quilos. Nesse Teio. Foi. Eu ainda falei aí, Guigo da noite, bora pra ver se nós pega, nós montando os cavalos e pega, que uma vez nós pegou um. Pegou? Mas era menor. Rapaz, isso era maior. Era maior? Era maior, isso era maior. Nós correu com esse Teio uma faixa assim de 6 a 7 quilômetros. De 6 a 7 quilômetros. A cavalo. A cavalo. Ele passava por debaixo dos arames, os cavalos da gente saltavam por cima. Era. Aí, também quando passava o fio de arame quebrava tudo. Ah, vi Maria, cerca de 6 linhas de arame que não dava para ele passar, ele batia o arame, quebrava. E aí nós pegou. Esse Teio, na época, nós vendeu esse Teio caro. Esse Teio, nós vendeu esse Teio, na época, parece por 4.770 e tantos reais. Ah, o Teio. Foi, aí... Foi pro zoológico. O cara levou pra prender lá no zoológico. Ah, foi, que nós pegou. Ele achou muito grande. Foi, a gente não matou não, peguemos vivo. E pra trazer esse Teio, bicho? É, porra, tu é doido. Nós empareou os cavalos. Botei uma parte do Teio em cima do meu cavalo e outra parte no cavalo de Igor. Como que se leva um toro de pau? Eu sei. E aí empareemos e trouxemos. O cavalo já chegou cansado. Chegou cansado, chegou sem erro. Aí a semana foi que eu vi outro do mesmo desse. Sendo mais pequeno com qualquer cantinho. Aí, deixa eu te... Então assim, gente, ó, pra encerrar aqui o vídeo. O vídeo vai ficar muito grande. Mais uma vez a gente vai reforçar aqui o apoio que o povo está nos dando aí no canal, entendeu? Para quem já conhece um pouco da trajetória de Wesley, nosso material, infelizmente nosso material mais antigo está todo travado aí em outro canal aí, que o pessoal não deixa a gente divulgar mais nossas coisas antigas, porque está só lá no canal dele, todo mundo já sabe quem é, de onde é, quem conhece nossas trajetórias sabe, né, Zóio? É. Mas a gente já tem um tempo que está andando com as nossas próprias pernas, e Zóio está dando essa força aqui para nós, está gostando do nosso trabalho, graças a Deus. E eu queria pedir a vocês, quanto mais você dá like, vocês compartilharem esses vídeos e vocês assistirem, melhor vai ser, porque quanto mais inscrito, mais a gente vai trabalhar e mais a gente vai trazer coisas boas aí para vocês. É coisa diferente. A gente já está começando a cogitar uma live, uma nova live para Wesley Eagle e com a participação também do Zoinho, claro. A gente está começando a mexer aí para a gente ver se a gente consegue fazer uma nova live aí para vocês, viu? Então, desde já, brigadão pelo apoio de cada um de vocês. Empurra o dedo aí até fazer calo na cabeça do dedo. É, meteu o dedo como que tá com a porra. E vamos esparramar esse trem aí. Tá bom, gente? Valeu, obrigado gente. Mesmo, valeu, valeu.